meu nome é Shelly Gomes e eu estou aqui para falar para vocês um pouquinho sobre a minha experiência como aluna no curso Física Quântica, deu um salto quântico, né? Um curso ministrado pelo professor Wallace Lima. Então, o que eu tenho para falar para vocês é que o curso ele foi um descortinar na minha vida. Através do curso, eu aprendi como estimular minha mente a pensar além do óbvio, como fazer novas sinapses. A ter uma vibração, uma frequência diferente das coisas. Antes eu era deprimida, antes eu tinha dificuldade em ser mãe, antes eu tinha dificuldade em ser esposa, muitas dificuldades. Dificuldades as quais eu mesmo que criei para mim, através de crenças limitantes, através de experiências ruins. E quando eu decidi fazer o curso, eu vi ali uma possibilidade, sabe? De verdade, uma possibilidade de mudança, uma possibilidade de uma nova versão de mim mesma. E foi isso que o curso me deu. Gente, é inenarrável. Eu não tenho palavras para dizer o que o curso proporcionou na minha vida. Hoje eu sou uma nova mulher, hoje eu sou uma nova mãe. Eu fico até emocionada para falar dos benefícios que o aprendizado que o professor Wallace me proporcionou. Hoje a minha vida tem cor. Hoje eu sou feliz. Então, não penso. Nada justifica o fato de você continuar do jeito que você está. Então, essa é a mensagem que eu tenho. Dê o primeiro passo. Obrigada.